viatura. Na parede. Tá lá. Encosta na parede. Na parede. Eu falei, ó. Top. Vem pra cá comigo. Começar a pegar umas motos aqui no mato. Eles vão voltar. O cerco tá fechado, beleza. Tá tudo enganchado aqui no meio do mato. Tipo um monte deles, ó. Um monte do mato, um monte do mato. Não, pode ficar pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Vai pra ali, vai pra ali, vai pra ali, filho. Eu quero descer. Ó. Desce comigo. Fonte. Beleza, de boa. Não, eu tô armado. Escolhe em mim. Isso. Isso. De boa. Tranquilo, irmão. Isso não é roubada a moto, né? Não, não. Pronto, fica aqui. Aqui é meu chuteiro. Duas. Senta aí, senta. De boa, de boa. Tô armado? Então não, né? Pronto, vamos pra ali, vamos pra ali. Pode subir. Pra lá. Vai, pra lá. Pronto, aqui já deu. Senta aqui. Aqui já deu. Vamos fazer ele tirar as motos. Segunda a segunda é disposição. E os mano não falha na missão. É os motoca que passa milhão, fazendo as entregas, garante no pão. No sol, na chuva, no calor, no frio. Passe tão rápido que tu nem viu. Senti um vulto de quem tá a mil. Motorzão gritando da tecla frio. Me desculpe se a pizza chegou virada. No caminho avistei a lombada. Deu um esticado.